mas você acha. Eita, Mulinga, se tu tivesse comprado na Americanas, te entrega rápida. Isso, entrega rapidinha pra você não se estressar. Frete caro da molesta. Na Americanas tem frete grátis, sabia não? Relaxa, na Americanas você acha. Americanas é pau, galera, é tudo de bom. Na Americanas você acha.